Обнаружен! Вражеского солдата! Вот вам возьмите! На, медпакет! Вон, медицинская помощь! A bomba está desprotegida. Pegue, rápido. Pô, deixaram o cara subir aí, ó. Vigio, franja escapa... Tomem o controle da bomba. Ela foi largada. Largaram a bomba. Temos que pegar. Pô, nasce de bem meteló aí, destrói a casa ali, mano, porra. Porra, vai me jogar com a bomba, filhão. Porra, tá sacanagem, mano.